algo novo assim acontecia. O cego tinha visão do falava, surdo ouvia. O paralítico se levantava e voltava a correr. Imagina, até quem estava morto há quatro dias voltava a viver. Um grande casamento em Cana, assim acontecia. Ó, o grande mestre operando ali, olha. Ele foi convidado para a festa junto com Maria. Mas só que no meio da festa o vinho acabou. Ele mandou encher as talhas d'água, já em vinho transformou. Não sei como ele faz, eu só sei que ele faz. Ele faz, ele faz quando quer e como quer. Ninguém diz, olha Jesus, que se está e acepção ele não fazia. Mas o povo, pra quem ele veio, não aceitou. E ele provou da luta o desprezo e da traição. Mas ele sabia vencer a provação, porque mesmo ele sendo Deus, ele apreciava, sabe o que, juventude? A oração. Escuta aí, olha. Ele nasceu numa manjedoura, ele foi perseguido, ele foi condenado, por Judas foi traído, foi morto numa cruz, mas ao terceiro dia, o meu Jesus ressuscitou. Ele mostrou a morte, ele é a própria vida, e mesmo se morrer, ainda ressuscita. É o mestre de todas as nações, ele é Deus e é o Senhor, me imagino. E não tem quem o vença, e não tem quem o mate, e ele nunca perde, nunca perde.